Tá vendo aqui, ó? Tá vendo aqui? Já... Tá filmando. Ô, contratou o vigia? É, mede daqui. Aqui, tá gravando já, ó. Se liga, ó. Aqui é o zoom, ó. Bora. Vai. Volta. Segura aí pra mim, só porque cadê? Se quiser buscar lá, tu vira lá. Por exemplo, ali. Aqui, aperta ali no botão aí que você vai ver. Ó, tá vendo? Aí você vira aqui o cara que você quer ir. Uhum. Segura essa onda aí pra mim. Dá essa moral, Marco Aurélio. Se der merda, tá filmando, tá? Tá com a cabeça na roda? Só anda brigando com seu avô, né? Só anda brigando com seu avô, né? Padrinho? Padrinho? Quer que é? Padrinho? Vai pra casa, vai pra casa, vai pra casa, vai pra casa, dormir lá, né? Não, só você pagar uma cerveja pra gente lá, tá? Ô, Serra! Cadê? Ó, tá você. Para! Vai tá falando pros outros que você me marca, tá? Para com essa porra, tá? Ele, eu tô doido. Tá? Vai se promover em cima de mim, hein? Os caras falaram que ele ia de cabelo assim, ele pipocou no piano. Tá indo por aqui aí, meu pai? Que isso? Que prazer! Bom, irmão! Ô Riva! Ô Riva! Pra cá pra filmar, manda virar pra cá, vai!
barulho, ó. Fala, cara. Chame, cara. Bota a gente, pai. Bota com a gente aí. Vamos apanhar. Beleza? Brasil! Chama de volta aí! Vou apertar a mão dele pra ele fazer um gol! Chama de volta! Ei! Aí, irmão! Ô, chama o Flavinho Mussini aí, Flavinho! Cameraman. Tá tomando pra fazer um gol lá, pô. Valeu. Bom, Edvaldo. Boa sorte, irmão. Marcelo! Marcelo! Ô, Marcelo! Ô Marcelo, Flavinho Mussini tá aí. Mussini, Flavinho, pô, lateral. Tá, ele aqui, ele aqui, ele aqui. Aí, porra, porra. Aí, Flavinho Mussini. Falei com você que eu vinha. Caralho. Olha, meu querido. Aí o ginásio aí, vamos pro meu pai. É? Vou te levar lá dentro. Sou cria daqui, pô. Comecei a jogar bola nesse campo aí. Ô, o Bidu falou comigo. Pô, temos uma China, o Cassio falou, mandou te ligar. Aí eu falei, liga pra ele. É ele, mano. Caralho, só ele pra te tirar de casa. Hoje eu tô na filmagem, hein? Cuidado, eu tô na filmagem, vai ser a câmera acima de você, hein? Fala! Vamos aí! Bora pra mim, parceirado! E aí, meu mister? É, tirou as fotos aí, você. Vamos filmar lá de cima, filho. Vai ficar aqui embaixo do balanço. Tá gravando, tá, né? É isso aí, meus amigos. Grande final do Sub-50 aqui. Duque de Caxias e Bonfim. Dois times com belíssima campanha no Sub-50. Ana Paula na arbitragem.
silêncio. Bola rolando, hein? Duque de Caxias. De Bonfim, a grande final do Sub-50, hein, rapaziada? Bola vai trabalhando com bola do Duque de Caxias, hein? Começa aqui no contra-ataque, Duque de Caxias dominou essa bola. Vai tentar cruzar essa bola, a bola passou, já a primeira chance do Duque de Caxias, pode apitar a chance, bateu, tirou o goleirão, cortou a zaga, hein? Menos de um minuto, o Duque de Caxias já, já mostra o que vem, hein? Vai trabalhar no time do Bonfim, hein? Tá trabalhando aí, hein? Duque de Caxias, a bola. É final, hein, rapaziada? Paciência! Cortou a zaga, hein? Davi, aqui ó. Trabalhando, hein? Cortou o time do Bonfim, bola pra frente. Bola com o goleirão, hein? O que você sempre quer pra trás aí, Fabinho? Bota ele mais lá pra trás aí. Aí, tá bom, então. Trabalhando o time do Caxias, hein? Bateu essa bola, bateu rápido. Edvaldo! Edvaldo! Caralho! Calma! Trabalhando essa bola, tentou cruzar essa bola direto. Goleirão na bola. Maradona, hein? Caô ali, Maradona. Caxias, vamos tocar a bola! Vira! Tá tudo certo ali com o Maradona. Ele levantou, tá de pé. Trabalhou o Duque de Caxias, bateu rápido, hein? Vai trabalhando o time do Duque de Caxias, hein? Tentou chutar essa bola de longe, a bola bateu ali na zaga, ficou. Pegou ainda,
Vem pra lá aí, vem pra lá, pode vir lá. Ei, atende lá, atende lá. A cabeça pode dar lá. Se tu mexer, tu vê que tu viu o Fabinho que tu viu aí que isso aí, você mexe aí, ela puxa. É, falta a favor do Duque de Caxias, hein? Bateu, hein? Trouxe a bola pra dentro da área, dominou essa bola, o time do Duque de Caxias vai tentando trabalhar. Virou, tentou chutar de longe pra fora, hein? Dominou a bola ali, hein? Dominou, foi batendo, Duque de Caxias girou, 0-0. Tá trabalhando o Bofim. É jogo truncado, hein? Trabalhando, hein? Duque de Caxias, contra-ataque, hein? Tentou criar essa bola, levou na linha de fundo, tentou cruzar essa bola, forte demais, hein? Galerão do Bonfim botou essa bola pra frente, hein? Vai trabalhando, hein? Girou o Bonfim, vai trabalhando, vai tentando jogar ali, ficou na marcação, mandou correr a bola, é falta. Fazendo um 2 o time do Caxias, hein? Virou essa bola. Pegou, hein? Já tocou um 2 fazendo o Duque de Caxias. Dominou essa bola. Pode tirar. Trabalhou. Tentou chutar. Defendeu o goleiro, hein? Defendeu o goleiro. Primeira defesa do goleirão do Bonfim. Ô, tio! Vai trabalhando, hein? Vai trabalhando, vai caçando meio ali, vai girando sem pressa o time do Duque de Caxias. Falta. Bota o olho, bota bem o olho, família. Aí na hora de você apertar o clique aí, você salta esse negócio que você tá girando. O macete é saltar isso aí, é. Ó. Não, ó. Não tá aparecendo nada. Só. Tá embaçado. Bota aqui no olho. Olha só, aperta. Olha agora, tá do mesmo jeito. Você tem que apertar, dar um clique devagarzinho. Mas tem que saltar esse negócio. Trabalhou. Trabalhou essa bola do Duque de Caxias, bateu, é lindo! Gol! Do Duque de Caxias! 1-0, hein?
1-0 na final do Duque de Caxias. Comemoração ali no time ali. Aos 10 minutos, hein? 1-0 Duque de Caxias, hein? É, agora é o seguinte, agora o Bonfim precisa de um gol para levar para as penalidades. Hein? 1-0 Duque de Caxias. 10 minutos do primeiro tempo. E vai trabalhando, hein? Vai girando de pé em pé, recua essa bola pro goleiro, bola perigosa, o goleirão botou pra frente. Vai trabalhando o time do Bonfim. Demorou tocar ali, chegou a zaga, cortou, hein? Vai trabalhando ali, ganhou, hein? Ganhou a bola, vai trabalhando essa bola com Maradona. Maradona fez um 2 bonito, cortou a zaga, hein? Cortou a zaga. Mandou seguir, tudo normal. Vai trabalhando. Vai girando o Duque de Caxias sem pressa. Vai vencendo por 1-0, Duque de Caxias. Aqui, Fabinho. É, quando você dá um toquinho aqui assim, ó. É, aí ela se ajeita, entendeu? Vai trabalhando essa bola aqui, hein? Trabalhou essa bola, girou o Bonfim. Tentou jogar essa bola pelo meio, cortou o Duque de Caxias, hein? Deixou a bola passar direto, vai pro goleirão. Aqui, ó. Volta aí, Drogito, volta aí. Volta aí. Relaxa, mudou, porra. Não é pra relaxar não, caralho. Vai trabalhando, hein. Vai trabalhando essa bola, girou, bola boa, hein. Bola para o contra-ataque lá, levou essa bola na linha de fundo, vai tentar cruzar, dominou essa bola, girou em boa meia altura, a bola bateu na cabeça, tá dentro da área, hein? Vai trabalhando ali o time do Duque de Caxias, já olhou essa bola, sobrou, tentou cruzar, ficou na marcação. 1-0, hein? 1-0 do Duque de Caxias, primeiro tempo, vai trabalhando essa bola, girou camisa 9, trabalhou, fez um 2, bola 2, tentou passar o número 5, tirou, protegeu, pode ser o segundo, cortou a zaga, hein? Corta a zaga do Bonfim, vai no contra-ataque. Maradona foi lá atrás buscar a bola, hein? Maradona, que cracaço de bola, hein? Vai trabalhando essa bola pelo meio, ó. Maradona tá correndo atrás. Maradona quer jogo. Trabalhou essa bola, girou, vai protegendo. Joga essa bola no Maradona de novo. Maradona protegeu essa bola, dominou essa bola, girou. Trabalhou essa bola, hein? Olha o time do Bonfim. Chegou com o Maradona. Pode tentou chutar. A bola resvalou. Não quis saber. Voltou pra frente, hein? Vai trabalhando, hein? Vai trabalhando o time do Bonfim. Vai tentando criar um espaço ali. Vai tentar cruzar. Parou, girou, protegeu. Tentou jogar direto pra fora. Tiro de meta, hein? Tá trabalhando o Duque de Caxias. Não tem pressa, vai vencendo por 1-0. Trabalhou, girou. Bola boa, hein?
É, o Duque de Caxias dando a resposta. Tentou trabalhar essa bola, girou, protegeu na linha de fundo. O goleirão pegou essa bola, hein? O Duque de Caxias vai chegando com pressão. Girou, protegeu, hein? Tentou botar essa bola pra frente lá. Bola boa, hein? Dois na marcação dele. Chegou, protegeu. Vai tirar essa bola, hein? Vai girando, hein? Aí trabalha o time do Bofim. Chegou, chegou essa bola forte demais, a bola parou. Vai trabalhando, hein? Vai trabalhando essa bola, tira do Bofim, fez um 2, trabalhou do Duque de Caxias, pode girar, protegeu essa bola, mais uma bola, saiu o goleirão, hein? É, o Duque de Caxias vai chegando, vai se apresentando. Bofim vai perdendo de 1-0, hein? Tentou girar aqui pro outro lado, hein? Começou a trabalhar essa bola, girou. Cortou a zaga, segura o homem aí, rapaz. Trabalhando essa bola, hein? Girou, botou essa bola pra frente. Forte demais, Maradona passou direto. Ó, o Duque de Caxias vai trabalhando, hein? Não tem pressa, vai vencendo por 1-0. Dominou ali, prendeu essa bola. Bola seguiu, hein? Duque de Caxias, bola. Trabalhou essa bola, girou, passou bonito, hein? Chegou nele, hein? Trabalhou de cabeça, que lindo! Um golaço, hein? Duque de Caxias faz 2-0, hein? Numa bola trabalhada. De cabeça, Duque de Caxias faz 2-0, hein? Dá um passe importantíssimo, hein, com esse gol, hein? Salva essa bola, boa, Ed, já, boa, Ed. Um gol aos 9, outro gol aos 17, hein? Tá sozinho, Celso! Só a idade que chega, não esquece mesmo. Precisa tirar foto sem a Lena, não? Trabalha essa bola, hein? Girou, protegeu. Vai sobrar a bola. Vai tentar chutar de longe, chutou! A bola passa tirando tinta, quase amplia. Time do Duque de Caxias, hein? Tipo do Malfim tá perdido em campo. Tomou um gol aos 9, tomou outro aos 18. Cadê os? Bola pra frente, hein? Trabalhou essa bola. Tirou, protegeu, bola pra frente, hein? Protegeu essa bola, chegou o jogador dos Caxias, se enrola lá o zagueirão, tenta botar essa linha, bola pra linha de fundo. Ganhou o lateral do Caxias, hein? Evitou a saída lá na linha de fundo. Lateral do Caxias, hein? Nada? É porque senão ele... Trabalhou a bola do Caxias, vai trabalhando, vai girando. Pegou de novo, chutou, rebateu o goleiro. A bola bateu de novo.
bota deles, entendeu? Duas bolas no campo, hein? É ruim, então. Aí quando joga aquela, não joga essa pra pegar o outro. O nosso time tem mais qualidade, mano. Joga a bola boa pra mim. É, pô. Como é que o Góris com aquela bola vai dar um cruzamento igual ele deu? Você com a bola boa. Trabalhando essa bola do Cuscatinha. Trabalhou, girou, protegeu. Cruzou essa bola direto, a bola passou. Falta. É quanto? 40 ou 45? 40. Trabalhou essa bola girando, hein? Girando pelo meio, trabalhou do Cuscatinha. Tentou roubar essa bola de novo, jogou. Recuou pro goleiro. Acho que achei dominando essa bola, hein? Girou, protegeu, girou essa bola pelo meio, falta. Dois a zero, Duque de Caxias. Primeiro tempo. Chegamos aos 20 minutos, hein? Passando essa bola, girou, hein? Protegeu, ficou na marcação, roubou o Duque de Caxias de novo, hein? Trabalhou na habilidade, vai ganhando, vai tentando criar espaço ali, preferiu recuar. Duque de Caxias tenta caçar o gol de qualquer jeito, hein? Trabalhou essa bola, girou, protegeu de novo, fez um 2, bola boa, tentou passar, sobrou de novo, pode apitar o terceiro, chutou. É escanteio, hein? Parada técnica, hein? Parou pra água, água aí pra galera. Ei, André! André, água, água! Palmeirinha tem 5 no Maricá, mano. Palmeirinha. 5 jogadores no Maricá. Palmeiras? Tem, é, daqui de Magé. Você que tá tocando e vai pegar pra mim. Olha, eles vão ver só. É 5 jogadores no Maricá. Quem pegar o seu cantor? Seu cantor, seu cantor no Palmeirinha. Vem, vem. Eu vou ser Palmeirinha. Deixa eu dirigir aqui. Tá aqui! Ed! Ô Ed! Ô Ed! Ô Ed! Ô André! Ô Ed! A segunda tá aqui! Ô André! Não, é só vigiar aqui. Tá aqui, ô André. Tá me olhando, Paulinho. Tá de olhar, sou eu, né, Paulinho? Tá! Ed! Ô Júlio! Ô Júlio! Ô Júlio! Tá aqui comigo a outra. As duas tá aqui, uma tá ali, outra tá aqui. Tá aqui. É muito ruim. Só tem dois! Só tem dois! Deixa eu dar uma... Vou dar uma enchida aqui. Trabalhando no time do Bonfim. Trabalhando, vai girando, protegeu. 2-0, Duque de Caxias, primeiro tempo. Trabalhou essa bola, hein? Tentou passar, passou bonito, hein? Bora, Celso! Trabalhou, girou essa bola, passou, ficou, cortou a zaga, hein? Proxima, André! Proxima, André! Vai,
Caxias chutou mais uma bola pro gol. Abelha! Vê se tá bom. Muito cheio. Tá bom, tá bom. É nosso, é nosso. Bola pra frente. Maradona tá sozinho, tá sozinho. Tô com errado. O gol do Caxias a bola, hein? Tem espaço, vai trabalhando, ficou no meio agora. Vamos voltar, vamos voltar! Tentou cruzar essa bola, agora é na força, hein? Vou aqui atrás do banco. Trabalhando, hein? Trabalhando, vai tirando o Caxias, fazendo dois. Olha essa bola, a bola boa, hein? Trabalhou, tentou passar, a bola ficou no Maradona. Tirou. Trabalhou o Maradona, tentou chutar de primeira. 2-0 do Kid Caxias. Olha lá, olha lá. O Celso tá perdido. Hã? Mesmo assim, tem que fechar. É o meio de campo ali, tá criando uma situação favorável ao Duque de Caxias, hein? Que vai criando, hein? Posição legal, hein? Tentou cortar, ficou na marcação ali. Quando tiver cá, chama o Celso. Jorge! Ô, Jorge! Olha essa bola, girou pra fora, hein? No peito, vai trabalhando, vai tentando se encontrar o time do Bonfim. Passou, criou, foi embora, hein? Ali é o Maradona, hein?
sobe e o André vem. O Eder tava batendo lá no atacante. É o Eder na frente, o Celso atrás, aí o André vem. Ô Eder, tu não bate lá. Fabinho, tá com o Tita ainda, Fabinho? É um ganho. Acabou essa bola, bola pra frente, hein? Faz toque! Bola boa, hein? Contra-ataque do Bonfim. Botou essa bola na frente, vamos ver se ele consegue. É falta. Vai sair o jogador ali. Trabalhada, girou, protegeu, pode pintar a chance. A 0 Duque de Caxias, vai jogando sem pressa alguma, hein? Vai administrando essa partida. Essa bola, hein? Vamos lá, Cassinha! Vamos lá!
Ficou bola boa, hein? Duque de Caxias pressionando, hein? Vai trabalhando, vai girando, tocou essa bola. Bola boa, tentou girar, protegeu na mão do goleiro. Eu tô com errado, lateral, Duque de Caxias, hein? Bola bate, rebate. Olha o Duque de Caxias atacando, hein? Bola boa, girou, protegeu, vai apitar o terceiro. Saiu o goleirão na bola. Bola pro alto, hein? Quarenta e um minuto, hein? Boa dupla de Caxias, hein? Bonfim. Maradona, tocou errado. Tá jogando essa bola do Duque de Caxias, saiu com o Geraldo, hein? Camisa 10. Trabalhou essa bola, levou lá na linha de fundo pra pintar. Se chegar, pode pintar um bom cruzamento. Tentou, rolou por baixo, cortou a zaga do Bonfim. 2-0, hein? Bonfim 0, Duque de Caxias 2. Joga aqui no campo do Bonfim, grande público presente. Uns gols aos 9, o segundo aos 18, hein? Estamos chegando a 43 minutos. Trabalhando essa bola do Duque de Caxias. Trabalhou, girou, cortou a zaga do Bonfim. Lateral, Duque de Caxias. Trabalhou essa bola, hein? Girou, cruzou essa bola por baixo, sobrou. Vai protegendo, girou de novo, cortou a zaga. Olha essa bola, girou. Cortou a zaga do Bonfim, a bola não sai dali de dentro da área, hein? Sobrou de novo pro Duque de Caxias, que chutou de longe. Uma chance boa, hein? Magense, sub 50, 2024. Qual seu... Tu passou, foi protetor, Claudinho. Bem, tu viu minha bolsa? Minha bolsa ficou lá embaixo, né? Não, não. É uma grandona. É. Passou a mão na
Ela tava aqui, ó, por quê? Vocês perderam o jogo nenhum, não? Perderam? Tô invicto, né? É, ficou na marcação, hein? Tomando essa bola, girou do Caxias, impedimento. Ele dando condição, mano. Não, o cara que tá lá, ele dá condição aqui. 5 minutos de acréscimo, hein? Ai, caralho. Terminou o primeiro tempo, hein? Saiu, Claudio? Saiu? André saiu. André saiu. Saiu. Tava bem, tava mal lá. Tava bem. Puta, não entendi nada. O jogo do jeito que tá, cara. O jogo tá tranquilo, né? Dá pra botar, dá pra fazer até mais dois aí. Ele tá, pra mim, ele tava melhor que o Éder no jogo. Tá. Eu tava falando, Riva! O Ed é foda mesmo. Só não tô com ele porque eu tô com 49, senão eu tava jogando muito. É mesmo? Tem 4 aqui não? É, segundo tempo de bola rolando, né, galera? 2-0 Duque de Caxias. Bonfim precisa de 2 gols aí pra levar esse time pra as cobranças de pênalti. O time do Duque de Caxias mexeu, entrou Vevé, entrou. Marcelinho Laureano, camisa 26. Pegou a bola agora. Esse fera aí, ó. Vai trabalhando, hein? É isso aí, pô. Boa na bola, hein? Na bola. Que isso? Cadê o Pimentel? O Pimentel falou que ia vir aí, ó. O Marcelinho. Pimentel tá aí. Tu viu o Wagner? Tu viu o Wagner, falando com o Wagner. Vim aqui Pamonha, sabe quem é? Sei, sei. É o Pamonha, Carlos Júnior. Trabalhando essa bola, hein? É o Duque de Caxias, hein? Vai ganhando o primeiro tempo, 2-0, iniciou o segundo. Vai vencer, né? Trabalhou ali o Laureano, ficou na bola. Vai trabalhando, hein? Girou, protegeu essa bola, girou, cortou a zaga. Vai ganhando o time do Bonfim. Ficou na marcação. Vai trabalhando essa bola de pé em pé, girou. Bola no Vevé. Botou essa bola pra frente, a bola não agora, bateu essa bola, girou, tirou a zaga. Levantou bandeira aqui, impedimento. É o Geraldo. Aí, toda vida assim, na maior educação, ele pede desculpa. Sem ter feito nada, ele pede desculpa, ele assim. Vai ser, Vanessa! Humildade pra ele, pouco. Ele é lixo. Joga no nosso time lá na centro, campeonato. Fomos campeão lá agora com ele.
Trabalhando bofim, hein? Vai trabalhando, girou, protegeu. Bola pra frente. Vai girando essa bola, protegeu. Vai trabalhando essa bola, girou, protegeu, fez um dois. Aí o time do Mofim tentando chegar aí. Até um vídeo dele aí que já tá um tempinho enrolando, que tomou a caneta lá no Sintra mesmo, se eu não me engano. Jorginho, o Bofê tá achando que o Coroinha tá morto, aí vai de primeira. E ele é brabo, tá? Ó, trabalhou o time do Mofim. Trabalhou, girou, protegeu, fez um dois. Bola sobrou, hein? Só levou fé no baixinho, porra. Cara, porra. Brabo pra caralho. Tem vídeo dele aí rolando direto. Ele sabe que ele jogava no Vila Operária. Ah, é? É. Vila Operária lá de Caxias. Ele entrou lotado em cima do... Parou é falta, hein? Trabalhou essa bola, hein? Trabalhou essa bola, girou. Passou, ficou, hein? Ficou, ganhou o time do... Toda hora ele pega aqui assim, quer levar. O time do Caxias não joga assim. Pode ver quem faz... Aqui é o 5. Tem nós, tem nós. Só bola no tempo. O time pega aquele carregado até lá e vai e perde. Tirou essa bola, hein? Girou, protegeu. Vai tentando ganhar essa bola, vai tentando abrir espaço, abriu. Girou, protegeu, tentou chutar de longe, a bola bateu. É escanteio. Só pra desarmar. Quem tava indo buscar do outro lado era o André Marrento. O André buscava do outro lado e facilitava a jogada, que ele pegava aqui e já dava do outro lado. Olha a trabalhada, girou de cabeça. Lauriano também tá jogando boa. Aquele toque do é só virar aqui a bola, vira, filho. Saiu onde é mais fácil. Tá acredito, Guerra! Tá acredito, Guerra! Bom fim. Joga demais também, ô. Nina. Hã? Nina, joga demais também, Nina, zagueiro. Zagueiro que tá com o Jorginho, ele é brabo. Agora essa bola girou, cortou, hein? Mandou seguir. Tirou essa bola, Maradona. Botou essa bola na frente, tentou fazer um dois. Tá saindo do Caxi, hein? Trabalhou, girou, protegeu aqui de cabeça. Não falta, hein? Toma porrada e levanta o carro. O Alex tem força. Ele tá de lateral, mas ele tá de frente. Olha o Celso, olha o Celso. Ficou. Tá mão quê, cara? Se tivesse um cara pelo menos.
Ela jogava metade do que ele joga no Chicago. Trabalhou o time do Mofim, vai tentando criar essa bola boa, girou, chegou a zaga, dominou, protegeu, tentou passar, mandou seguir a falta. Já vimos no VAR aqui, não foi nada não, hein? Já olhamos aqui na filmagem. Mas aí, pega essa bolsa pra mim, por favor. Não, não, não. Quer que abre, não? Não, só pra botar aqui cada... É uma falta perigosíssima ali pro time do Bonfim, hein? 2-0, Duque de Caxias. Qualquer coisinha já muda pra caramba o ânimo do jogo. Aqui no Edivaldo foi falta clara, não deu. Aí lá não foi falta e ela deu pra ele. Sai um gol ali. Se sair um gol ali já dá. Bota os caras no jogo. Mas isso porque ela mudou a arbitragem. Mas também a substituição também não fez efeito também, não. O time Viu que eu te falei do André? Eu tava falando com ele, eu tava do lado de fora lá, vendo? Ele tava lá. André tá facilitando o jogo. André pega aqui, ó. Pode ver. Aí ele não tem como voltar. Quer acabar? Tá bom, mano. Aí quem é um centroavante bravo, cinquentão, campeão de tudo também, mas é. Tá com a minha idade, é 7'5 também, mas ano que vem tá com 50. Aí, nós vamos jogar onde quiser, né, ô cavalo? Ano que vem. Vai escolher o time. É uma falta perigosa, hein? Autorizou o árbitro, preparou, bateu direto, que lindo! Defendeu o goleiro, hein? Botou essa bola cortada, cortou a zaga. Bateu na mão. O Geraldo tirou o pé ali. Falaram pra caralho no ouvido do Geraldo. Não tem essa porra, não. Tem essa não. Vai sair. Bom jogador, tudo tarimbado. Cada um fala com o outro e acabou. Não tem essa de não falar, não. E não tem negócio de ficar de beicinho também, não. Já bateu. Minha câmera, mano. Tira as fotos. Tá aqui, ó. Toma atrapalhando aqui, não. Tá, né? Não, dá não, vai ficar à vontade aí, pai. Eu vi quando tu saiu, tava certo. Vai lá, mano. Aí vi Pamonha, Carlos Júnior, tem moleque. Estão ali, não, aí tá passando, falei que tem jogo aqui. É Guarani e Suruí, tá? Mata-mata. Tô vendo, não tá mais aquele domínio, Olê. Eu não sei se também o Bonfim melhorou com a recuada do Alex. O Alex tava na frente, a bola nem chegava nele. Vai a Duque de Caxias, hein? Virou bola boa. Que bolão, mano. Que bolão, bola boa, hein? Trabalhou, hein? Virou, protegeu, tentou chutar de primeira, chutou de segunda, a bola parou, girou, protegeu pra fora. Não dá pra rolar a bola nesse campo, não, cara, porque não sabe como é que ela vai ficar pra tu, não, cara. Ele não entrou logo pra bater, logo porque ele sabia que ela ia ficar pererecando. Aí ele bateu, tentou bater colocada, mas não é. Vamos, Gê! Nossa bola, hein? Vamos, Gê! Geraldo na bola, bola no cruzamento bom, hein? Trabalhou de primeira lá no Brizolão. Vai, Gê! Vai, Gê! Cara, tem confiança, é foda, né?
Se o cara não tem confiança, duvido que tenta bater desse jeito aí, de canhota. 2-0, hein? 2-0 o Duque de Caxias. Vamos chegar a 15 minutos do segundo tempo. Trabalhando essa bola, hein? O Fim vai tentando sair, sabe que precisa do gol. Vai buscando o contra-ataque com o Fim. Virou, protegeu, vai girando pelo meio. Maradona fez um 2, bateu no peito. Bola boa, hein? Pode ser o gol, dominou essa bola, girou, passou por todo mundo. Fala, jogador. Passou, passou bonito, hein? Vai deixar no chão, olha lá. Agora essa bola girou, cortou a zaga, escanteio. Botaram aí de lateral de frente. Mas o que deu uma cortada ali atrás foi esse, cara. Tu vê quem foi lá agora, lá na zaga, ela tava de lateral. Mas... Essa bola dentro da área, hein? Bola girou, dominou, pegou boa, hein? Tá fazendo dois, vai dominando, vai tentando girar, tirou o time no Bonfim. Calma, calma, calma! Calma! Mas olha só como é que tá agora esse encarado. Estão lançando. Sabe por quê? Mas sabe por que tá sobrando muita gente aqui agora? Porque ele é atacante, o Celso. Ele é atacante, ele é brabo, pô. Só que ele não é lateral, eles botaram ele de lateral. Por isso que tá aqui sobrando gente toda hora. Os cara deram mole, eles não sabem. Eles não sabem, eles estão jogando. A maioria das jogadas do Bonfim foi pelo lado de lá. Agora que o Pará caiu do lado de cá. Aí tu vai ver como é que vai complicar agora. Baiano, baiano. Se o Pará é errado. A festa não para, mano. Agora nessa bola, hein? Geraldo na bola, hein? Tentou pegar de primeira, que lindo! Que golaço, hein? Golaço do nosso amigo Geraldo. Gol do Caxias, hein? Golaço! Que golaço do Geraldo, camisa número 10, hein? 3-0, hein? Salva a bola, Claudinho! Claudinho, salva a bola! Ó, Claudinho! Salva a bola, tirar uma foto sua! Bota a caroça aí, ô filha da puta! A 3-0 Duque de Caxias em 15 minutos do segundo tempo. Essa bola de novo, hein? Essa bola, girou, hein? Vamos brigar com o tio. O lateral é briga, ali. O lateral lá no... lateral esquerdo. Tem briga pra caralho o lateral esquerdo. Trabalhando essa bola, time do Bonfim. Vai tentando trabalhar essa bola, girou pro Maradona. Maradona dominou, vai tentar chutar de longe. A bola chutou, bateu, caiu. Vai no contra-ataque. Garoto, bebê! Só que ele não é lateral. Ele fez de propósito. Mas ele fez de propósito. Ele deu carreira.
Sim, é feito de propósito. Não, ele fez de propósito. Acertou ali? Não, mas ele fez de sacanagem. Não sabe nem sair do gol. Ele fez pra tentar, mas ele fez pra tentar machucar o Edvaldo. Ele fez a falta porque ele quis fazer mesmo. É, pênalti a favor do Duque de Caxias, hein? 3-0, pode partir, pode surgir o quarto, hein? Eu tava com ele lá. Caralho, porra! Essa é uma coisa que eu arrumo assim, hein? Ô, você volta pra dar volta, hein? Ô, esse tema tem mais, né? Falando, ele tá falando a mesma coisa que eu tô falando, ele fez de sacanagem. Qual o nome dele? Qual o nome dele, Marcelinho? Daquele cinco lá? Do cinco, o nome do cinco lá. É o Celso. É o Celso, camisa número 5 na bola, hein? O goleiro é o André. Celso contra André no gol, hein? Autorizou, hein? Partiu, bateu, que lindo! Sem trabalho algum. 4-0, hein? Agora pode botar pra... Ô treinador! Ô treinador! Bota o Claudinho aí, pô! É aquele ali, Fabinho, aquele ali. Ah, como é que é o nome dele? Leva o nome dele! Alan! Alan! Bota o Claudinho aí, Alan! Bota o Claudinho pra participar aí, Alan! Torcida tá pedindo o Claudinho! Alan, bota o Claudinho aí, Alan! Torcida que é show, hein? Torcida que é show, hein? Conforme o cara machucular, eu parei, tirei o rec. Aí fiquei ali pensando. Não, mas tá gravado. Tem como ter agora, mas pra mim salvou a perna. Tem. Salvou, valeu. Poxa, pega meu contato aí que te mando. Alan, bota o Claudinho aí, Alan! Bota o Claudinho aí, Alan! Tá trabalhando, hein? Renato, sai de dentro do campo, velho. Fala com ele, aqui não é pebetar não, fala com ele. Tá no pebetar não, porra. Vai com ele, vem aí. Ô Renato, não tá no pebetar não, caralho. Sai de dentro do campo, porra. Aí tá caçando quem? Aí tá caçando. Bota o Claudinho aí, Alan. É, Claudinho, tá foda, nem a torcida pedindo. Porra, nem a torcida pedindo, cara. Cadê ele? Ele tá bem embaixo. Não. É, não. Alan, bota o Claudinho aí, Alan. Claudinho é nóis, deu ver o Claudinho jogar, porra. Porra, tá difícil, Claudinho. Nem a torcida pedindo. Tá difícil. Claudinho, vou cantar a música, hein, Claudinho? Bota o Claudinho nessa porra. Bota o Claudinho nessa porra. Se não, o couro vai comer. Bora, Alan, bota o Claudinho aí, Alan. Falta trabalhada de cabeça, bateu. Que lindo! Gol do Bonfim, diminuiu em 4-1, hein? Acho que dá, hein? 4-1, 20 minutos do segundo tempo. Falta só mais 3. Jogou, pô! Alan, bota o Claudinho aí, Alan! Para de correr não, velho. Para de correr não, hein? Gosta de correr. Não, é 5. Ô, gente, estava de brincadeira, eles meteram o gol de sacanagem lá, não precisava fazer mais não.
5-1, hein, galera. Celso passou por enquanto até pelo Alex, que é uma força do caralho. Celso passou. Celso é igual o trator, rapaz. 5-1. Aê, agora sim, agora vai, valeu, treinador. Valeu. Isso aí, moleque. Vamos, Claudinho! Vamos, Claudinho! Vamos, Taladeira! Aí é mole, né? Aí é mole, né? Ah. E aí, Marcelo? Ô, Marcelo! Corre, irmão! Caralho! Porra, vou aí te abraçar, calma aí! Porra, isso aí, porra, bom! Quero ver o Marcelo campeão lá em Caxias! Lembra dele, Marcelo? Quem, esse aí? Esse cara, mano! É! Lembra dele? Lá no Marilândia? Ô, Claudinho! Ô, Claudinho! 5-1, hein, rapaziada! E aí, troca aqui! Ó, Malan! Ô, Bandeira! É, o Duque de Caxias vai tocando de pé em pé, vai trabalhando, botou de cabo no ombro, pode pitar o tecido. Vai mudar, professor! Vai mudar, professor! Cadê, Renato? Tá, Renato? Boa, vamos! Não, o bicho tem quase 60 já, tá? O Celso tem uns, deve ter uns 56. O bicho não para de correr, não. Cuidado da linha. Ô, piloto, Daniel, dá pra ir pra todo mundo, tá? Não, é isso. Claudinho, só entrou que a gente forçou a barra aqui, hein? Claudinho entrou, já parou? Fala com ele, fala aí. É porque o Claudinho cansou, aí o árbitro parou pra ele beber água. Ele acabou de entrar. O Marcelo, ele chamou o treinador ali. Aqui, ó. Ano que vem aqui, né? Sem cabra. Falando com o treinador dele. Aí, cabelo já veio. A primeira coisa que ele fez foi falar comigo. Tá com a gente ano que vem. Mas eu ouvi dizer que eles vão lá. Não é tão novo, não. O Xande deve ter um. Ô, Xande! Xande, tá com quantos anos? Ah, nem acertou, eu pensei que nem... Essa porra de cabelo branco... Quando tomar banho, passa... Taca bastante água pra tirar o sabão de coco, cara. Quando tomar banho, bastante água pra tirar o sabão de coco. Essa noite eu fiquei no sereno. Caralho! Ele tomou um boladão ali. Caralho! Vai, Daniel! Ele tentou dar lá no bebê, mano. Maluco subiu bem.
Que isso? Pô, tinha um campo pra levar a bola. Deixa tava lá do pé, mas tava na não é porra, pô. É pra ele levar e fazer jogada com o cara ali. Como é que é, Tostão? Tá problema, tô com qual é? Tostão ficou fora, né, do jogo, né? Não sei por quê. Ele tá no bufinho, hein, eu pô. Eu sei, mas por que ele ficou fora? Eu também não sei. Deve estar de lado da esquerda. Ué, tá acontecendo? Vai mudar, se o Tostão tá, pelo menos um bom fim. Ia estar bem melhor no jogo, pô. Tostão é brabo. Tostão é brabo. Maradona falou que ele era quase metido, pô. Tô te falando, ele é brabo. Mas não dá pra fazer isso sozinho. Não, mas ele é brabo. Mais um tapa. Dá o tapa, dá o tapa, cabelo. Vai, porra. Chuta, geral! Tá maluco? Geraldo nervosão na frente do goleiro. Dominou, pega, receba. 6-0, hein? 6-0, 32 minutos. 6-1. Duque de Caxias 6. Agora o bom. Aí tá me lembrando aquela final lá do Ipiranga que nós metemos também. Foi uma final, certo? É, nós já ganhamos de 6-1. 6-1. Vai ser igual o Vasco. Aí é foda. Papai! Papai! Uma amassada assim é muito melhor final. Ah, pode acabar com 40 minutos. Os caras vão dar graças a Deus aí. Vai, vai mesmo. Se fudeu, tá vindo empurrando a caneta dele. Olha lá. Aí deu uma caneta, uma porrada no corpo. A gente vai entrar, Tocar em dois, agora acho que não pode trocar mais. Bora, cachorro! Bora, cachorro! Bora, filha da puta! Serginho, mete um gol, Serginho! Olha lá, tô subindo o cachorro lá, ó! Thank you.
Guarani, Caterano. Os caras estavam me falando desse jogo aí, Sport. De levar até 45, mas 45 trabalho. Mas se é um cara aí da. O cara vai na de mesa não, ó. Aí é bom evitar problema, falação. Depois que os caras levantam o tabaco. Aí já é.
Aí tu vai lá brigar, tomou seis, vai brigar, querer ser campeão, porra, caralho. Minha vida, Jorge! Mas eu acho que a substituição são 10. É 8 não. São 10. Jorge! Vai passar por onde aqui, chata a A Vera, Nina. Bota os caras pra jogar, né? Mesmo que acabou, né? Bota os caras pra jogar. Tem condição de botar os caras pra jogar, pô. Vai descer o pai, vai de pé, você vai fazer, cara. Vai, mas você não quer jogar, né? Mas os caras querem jogar, né? Saíram, ele caiu sozinho. Aí eu tô precisando dar corpo no cantar o corpo que tá no cara. Começa, pai! Isso! Estranho,
queria botar pra...